galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje é um vídeo teste para ver se eu consigo reduzir o barulho do vento aqui no microfone da GoPro. Como eu tenho dito no vídeo anterior aí que eu fiz, já o adaptador mais o microfone chegou. O adaptador tinha chegado, aí eu tinha o microfone de lapela para celular que servia no adaptador, só que com ele dava muito vento. Aí eu fiz o teste, não deu. Comprei o microfone da Dudacell, foi muito bem recomendado. Então aqui estamos hoje aqui tentando adequar aqui a imagem mais o áudio para ficar um vídeo bacana para vocês, beleza? Então você que está chegando agora no canal, eu sou o Emerson Gomes. Aqui no canal você vai encontrar react de raps de anime e alguns vídeos de motovlog. Então se você curtir, convido você humildemente a deixar o seu like, se inscrever. Tá vendo, pessoal? Fica sempre ativo. O trânsito é foda. Deixar aquele like para fortalecer, pois aí teremos muitos vídeos insanos aí de motovlog e alguns reacts insanos para vocês curtirem, beleza? Fortalece compartilhando os vídeos e indicando o canal a amigos. Vamos fazer um pequeno rolezinho aqui só para poder fazer esse teste. Espero que fique bom. Aí eu já vou fazer os vídeos mais irados aí pra vocês, beleza? Então vamos gravar aí um dia a dia. Estou querendo me cadastrar aí no Uber Moto para fazer aquelas corridinhas aí durante o dia e com isso gravar os vídeos pra vocês, beleza? Então espero que vocês curtam. Espero que o áudio fique bom. Eu tava pensando em ir até no shopping ali, mas eu vou passar por trás do shopping, galera. Tem uma avenidinha, tem uma alça aqui da 381. Ela vai dar pra me esticar mais. O trânsito vai ser menos, então vai dar mais vento aqui no capacete. Espero que o áudio fique bom pra vocês aí, beleza? Então vamos acelerar aqui, vamos tentar cortar, limitar a moto. Essa é uma Fan 160 Flex 2020. Ela está com 23.653 km rodados. Estou à procura aí de uma moto 600 para comprar, para trazer altos vídeos para vocês, beleza? Então vamos acelerar com força para ver se o áudio vai ficar bacana para vocês, hein, beleza? Bora que bora! Para ficar muito chato, vamos agora com um somzinho bacana de fundo pra vocês aí, beleza? E eu vou ficar mais calado. Bora! Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, yeah. We are heroes tonight, we will fly above the sky. Então galera, peço a vocês que apoiem aí essa iniciativa aí do novo quadro aqui no canal, deixando aquele like, beleza? E aqueles que ainda não são inscritos, que chegar por agora no canal, já vai se inscrevendo, ativando o sino das notificações, pois vai vir muito vídeo insano de motovlog aqui no canal pra vocês, beleza? Então já tá chegando próximos de fazer um retorno ali. Eu ia passar em frente ao shopping, mas resolvi passar aqui por baixo.
É uma avenida mais limpa, não tem radar, dá para acelerar um pouquinho mais forte. No próximo viaduto ali vamos fazer o retorno e vamos voltar para cá, beleza? Espero que o ângulo e o áudio fique bacana dessa vez. E o último que eu ia postar, que era testando aí o microfone e o adaptador e o ângulo da câmera também, o vento interferiu pra caramba no áudio. Aí eu não curti e resolvi não postar. Eu fiz uma adaptação aqui no capacete, um improviso, pra ver se vai ficar bacana. Então pessoal, nós vamos sair ali, ó. Vamos fazer o retorno e vai sair ali. Vambora! Espero que o áudio tenha ficado bacana dessa vez, galera. Ontem, pessoal, não sei, a maioria aqui deve já estar sabendo. Na última sexta-feira, meu pai veio a falecer. No sábado, às 11 horas, eu fiz o sepultamento dele. E que Deus tenha ele. É puxado, pessoal, é muito forte, sabe? Você perder um familiar assim tão próximo é difícil. Mas aí tô pegando forças com Deus. E a vida continua, infelizmente, né? Espero que ele esteja em um bom lugar junto a Deus. É difícil. Então vamos fazer o retorno aqui agora, galera. E vamos pegar voltando. Um pouquinho sem vento e um pouco com vento. Tá piscando, aperta o play. Se tiver uma motinha mais forte, galera, olha, a de 600 pra cima, tem uns brother aí que eu chamei pra poder dar uns rolé. Eles já são youtuber. Então em breve aí vai ter esses camaradas junto com a gente aí, beleza? A gente espera montar uma parceria com eles. E também, galera, tem uma promoção lá na Moto 7, que fica aqui no bairro onde eu moro. Se você é aqui de Betinho ou BH e vir fazer a sua revisão na sua moto, tem desconto pra vocês lá, beleza? E na troca de óleo, dizendo que foi por mim, falando o meu nome ou o nome do canal, você ganha uma lavagem insana na sua moto, beleza? Então, galera, parece agora tem um pouquinho menos de caminhões. Vamos acelerar aqui com força pra ver se o vento vai interferir no áudio. Bora! Vamos pôr mais a musiquinha de novo aí, beleza? Vou ficar caladinho aqui e vou acelerar, ver se eu consigo limitar essa moto aqui. Bora! Tá, vai, tá daqui, vamos ver, galera. Só uma mão, bora! Ventando muito, a moto não vai gritar. Mas espero aí que o áudio tenha ficado excelente
Aí o que eu possa conseguir postar é os vídeos pra vocês aí, começar essa série nova no canal aí, esse novo quadro, sério não, né? Esse novo quadro aqui no canal pra vocês. Então eu peço aí apoio de vocês, aqueles que já são inscritos, deixaram o like, deixaram o like, comentar, deixar aqui seu comentário, o que você acha, o que você espera dos vídeos de motovlog aqui no canal. O que vocês, tipo de vídeo que vocês sugerem também é uma boa. Vocês pensarem sugestões de vídeo pra gente. Bora, galera! Então deixem sugestões aí, galera, de vídeos que vocês querem que eu faça aqui no canal. E aí fortalece, beleza? Assim, um rolezinho bem básico pra galera, é só mais pra testar aí a gambiarra que eu fiz aqui no capacete, pra ver se consegue abafar um pouquinho o vento aí e o áudio fique bacana pra vocês, beleza? Como a moto não tem um rocadão gostoso, talvez não vai nem aparecer a aceleração aqui da moto, beleza? Mas aí eu conto com vocês aí. De cada dia mais melhorar aí os conteúdos aqui do canal, fazendo sempre novidades para vocês, beleza? É assim que a gente atingir um número grande aqui de inscritos aqui no canal, galera. Eu vou começar com vários sorteios gratuitos lá no meu Instagram. Então se você não me segue no Instagram, lá na descrição do vídeo tem o meu Instagram, e segue lá. Eu ainda não estou postando fotos, coisas, conteúdos lá no Instagram com mais sempre, né? Mas em breve vai ter aí muito conteúdo lá no Instagram, beleza? Então me segue lá, galera. Torcendo que essa gambiarra minha aqui tenha dado certo para eu começar com os vídeos motovlog aqui no canal, pessoal. Dá logo sequência aí para esse novo quadro aqui no canal. Então, galerinha, esse foi um vídeo teste do novo quadro aqui no canal. Espero que vocês tenham curtido. A galerinha que ainda não é inscrita aqui no canal, nos fortalece. Humildemente peço a vocês, galera, deixarem seu like, se inscreverem e ativar o sino das notificações, pois aqui vocês encontrarão sempre um rap insano para curtir. E com um novo quadro de motovlog, vários vídeos insanos de motovlog para vocês. Eu sou o Emerson Gomes, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!